Ministério do Planejamento, Orçamento e Gestão divulgou hoje o cronograma de feriados nacionais e pontos facultativos em 2016. Essas datas devem ser observadas nos órgãos e entidades do Poder Executivo Federal, sem que haja comprometimento da prestação de serviços essenciais à população. São ao todo 14 datas, 9 feriados nacionais e outros 5 dias em que há previsão de ponto facultativo. A lista completa foi publicada no Diário Oficial da União desta segunda-feira. De Brasília, João Pedro Neto.